Salve, rapaziada! Beleza? Cristian Demian na área, trazendo aí mais um episódio da nossa série Um Gaúcho em São Paulo, rapaziada. Tamo aí, finalmente aí agora sim, né? É oficial, terminou toda a safra, né? Agora já vamos começar aí a estar trabalhando no safrinho, né? Temos aí ainda que passar o rolo faca aqui, ajeitar as lavouras do soja que a gente colheu, para depois já estar começando aí a colheita do milho safrinha. E sempre pedindo e lembrando aí, né, rapaziada, quem puder, ó, já desce o dedão no like, se inscreve, dá aquela moral e aquela força para nós aí, que ajuda e muito, rapaziada. O like é de graça e vocês não têm ideia o tanto que ajuda. Que a gente vê aí, ó, que um vídeo dá ali 400, 300 views e dá só 50 likes, rapaziada. Então, o que que custa o pessoal aí, ó? Like é de graça, rapaziada. Deixa o like aí, que o like ajuda e muito aí, né? E também o like serve aí para estar apoiando, né, o nosso trabalho, para estar trazendo cada vez mais conteúdo aí para vocês, beleza? Bom, como eu falei, né, estamos aí agora, terminamos toda a colheita. Agora eu estou trazendo aqui a parte da o restinho aqui do soja. E pelo incrível que pareça, rapaziada, não é que aquela lavoura lá deu mais soja mesmo, porque deu esse volume cheio, que aquelas duas lavouras aqui que eu tinha falado antes, né? As duas juntas deu apenas um volume. E aquela de lá deu um volvo cheio, que eu estou descarregando aqui agora, e ainda sobrou um pouco dentro da colheitadeira, que é o que eu vou pegar agora, né? E lógico, eu tinha, né, essa expectativa de colher mais. Aí depois a gente já ficou meio que achando que não ia dar. Só que o que que acontece? Na parte mais alta tava mais, digamos, ruim a soja. Aí na parte mais baixa a soja deu uma melhorada ali, que fez aí com que a gente se animasse um pouquinho mais, né? Ficou bom? Ficou bom. E aí que a gente se animou um pouquinho mais. Mas tá aí agora, tá tudo colhido, ainda sobrou aqui um pouco mais de meia máquina aqui, né? Vamos ligar ela aqui. Vou começar a passar ali. Sobrou pouco mais de meia máquina, né? Então tá bem bom. Não temos que se queixar. Só que o problema é que eu andei de graça, né, com a bazuca e o outro case grande, né, que eu levei eles pra lá sem necessidade nenhuma, né? Mas tá bom. Tá bom. Não esquentei uma cabeça. Ali já terminou. Vamos colocar ali, ó, até sobrou mais ou menos, não dá para se queixar. Vamos deixar a máquina ali, porque agora sim a gente vai poder estar tá aí lavando ela para guardar, né? Porque agora vai demorar um tempinho aí para a gente voltar a usar ela, né? Vamos lavar ela. É, já estamos manobrando ela aqui, aí, ó, o nosso volantezão da cama. Será que vai pegar ali na grade? Ou vai passar por cima? Ah, passou por cima, tá bom. Também manobrando. Antes que alguém fale alguma coisa, ah, mas essa. Ela tá com a plataforma torta. Não, rapaziada. Ela tem um flutuador, né, na plataforma. Então por isso que a plataforma tá meio assim, porque ela tá na parte do flutuador. Aí. Vamos ver ali, traz certinho. Aí, perfeito. Ficou show de bola. Acho que eu vou abaixar a plataforma dela. Só para a plataforma ali, ó, ficar bem alinhada. Agora vamos subir, vamos ver se vai ficar alinhada. Ó, ficou alinhada. Agora já podemos desligar, que aí depois fica mais fácil para mim poder ficar lavando aqui, né, a plataforma por baixo. Bom, deixa eu lá guardar lá, ó, no secador ali,
a carga aqui da Volvo. Vamos lá no secador. E aí já vamos poder também estar guardando, né? Que a gente guarda. Eita, que passou raspando, hein? Que a gente guarda a bazuca, aquela grandona aqui dentro, né? Aí eu só tenho que. Aê. Vou botar aqui um pouquinho. Deu. Era pouca coisa, né? Não tinha muito. A carreta, vou ver se eu dou uma lavada nela também. Eu não sei, sabe? Eu vou ter que confirmar ainda isso com o patrão, sabe? A respeito do calcário aqui na lavoura, né? Eu vou ter que só confirmar isso com ele ainda. Se a gente vai realmente passar calcário em tudo. Porque daí eu tô, vou passar o rolo faca naquela área lá que ainda tá faltando, né? Outdoor ali. Outdoor ali. Passar calcário naquela área lá. Passar o rolo faca naquela área lá que ainda tá faltando, né? E depois a gente, de repente, passar o calcário. Só que o calcário daí eu vou ter que incorporar. Aí por isso que eu não sei se o patrão vai querer mexer na palhada, sabe? Esse aí que é o maior problema. Não sei o que que ele vai querer fazer nessa área agora. Eu vou ter que esperar ele vir. Ou ele ligar avisando, falando o que que é pra mim fazer, né? Deixa eu ver aqui. Um pouquinho mais. Aí, pra cabeçalho não ficar aqui na porta. Pera aí. Vamos desengatar aqui. Mangueiras desengatadas. Vamos lá guardar agora o casezão. E vamos pegar um outro case menor, né? Vamos pegar o outro case menor pra gente tá aí fazendo essa parte de passar, né, o rolo faca ali nas lavouras. Oh, tem que lavar também aquela case, né? Ah, o patrão vai trazer também, né? Aquilo que eu havia até comentado, né, com vocês, que ele ia trazer um implemento que tu engata. Olha aí que top, hein? Olha que presenças de máquina, hein? Que o patrão vai trazer aí aquele implemento que eu comentei que serve para estar usando, para estar movimentando a plataforma, né, dentro da fazenda aqui, né, com o trator pelo hidráulico. Aí estamos só esperando aí, provavelmente ele vai trazer isso logo, né? Porque eu já comentei com ele, porque logo logo já vai ter plantio, né? Então é só o trabalho de eu passar um rolo faca. Ele já tem que me decidir o que que a gente vai fazer. A gente vai ou não vai aí tá passando o calcário, porque daí eu vou ter que ir lá tá buscando o calcário, né? O patrão aí já tem que começar a tomar as decisões dele, né? Tudo vai passar pelas decisões dele. Pera aí, deixa eu só acertar melhor aqui. Aí, acho que ficou bom. Já tá tudo certinho. Esse trator aqui já estava abastecido mesmo, então não vamos ter muito o que fazer. É só ir lá e trabalhar. Mas antes de ir lá trabalhar, vou guardar aquele outro. Vou guardar o outro case ali. Vou fechar já esse galpão. Vou lavar a máquina. Vai deixar ela secando. Tudo certinho. Vou
só fechar aqui essas portas aqui. Fechar aí o galpãozão. Esse aí tá todo fechado. Vamos lá agora lá guardar aquele outro casezão ali pra gente já tá. Já tá depois agilizando mais o serviço. Tem uma marchinha mais reduzida aqui, né? Pra não ter problema. Exaguri. Manobrando aí com o nosso volantezão da Camus, rapaziada. Patrocinador aí, né? Oficial aí do canal, né? Tá aí, ó. Volantezão top dos top, né, rapaziada? Top dos top mesmo. Vamos alinhar bem certinho. Tá aí. Tá guardado. O bichão. Vamos fechar aqui. Vamos lavar aqui essa máquina, deixar ela secando aí para depois mais tarde eu vim aqui guardar ela. Vamos lavar bem lavadinha ela aí. O pessoal da Case ficou de vir aqui também de novo, né? Para dar mais uma olhada aí na máquina, né? Vai lá bem por baixo aqui. Mais uma revisãozinha básica, né? Tem, eles falaram que todas as colheitas, né? Aí por um ano ou 2 anos, uma coisa assim, não sei como é que vai ser. Eles vão estar tá fazendo essas revisão para estar tá garantindo aí, né? Que tem que ter nesses selos aí para estar tá mantendo a garantia da máquina, né? E para nós aqui é uma boa, né? Porque a mecânica desse tipo de máquina aqui eu não tenho nem ideia de como é que se faz, né? É uma mecânica bem complexa, né? Porque é muito sensor, é muita coisa eletrônica, né? Não é uma coisa muito simples de se fazer, né? Aí, ó. Plataforma top das top. Super deu conta do resultado, né? Tanto que a gente colheu muito rápido a soja. Nossa, muito rápido mesmo. Gostei demais de estar trabalhando aí com essa máquina aqui da Case. Aí. Bom, aqui tá tudo lavado. Ai, ai, ai. Vou guardar aqui. E vamos seguir os nossos trabalhos, né? Agora vamos. Tá de tardezinha, eu quero ver se hoje termino pelo menos uma parte aqui da lavoura para não ficar muita coisa para amanhã. Porque como eu falei, né? Eu quero ver aí a hora que o patrão chegar para ele poder dizer para nós aí o que que tem aí pra gente fazer, né? Que até então para mim era passar o rolo faca e plantar. Mas não sei se ele vai querer passar calcário em tudo aí não. Por aqui que nem eu falei, né? Que se ele passar calcário, cara, aí nós vamos ter que pegar e incorporar tudo, né? Daí nós vamos perder toda essa palhada. Eu acho que é mais fácil deixar para botar um calcário na próxima safra, né? Aí na próxima safra que a gente vai plantar daí soja em tudo, aí a gente entra na restiva do milho, passemos o rolo faca, aí sim a gente pode. Tá botando calcário, entrando com o subsolador, gradeando, né, nivelando tudo a área e plantando. E aí sempre no safrinha, que é onde tem que ser uma safra mais rápida, mais corrida para ser dentro da janela, no safrinha aí sim a gente faz o plantio direto ali, né, pela palhada. É o que eu desconfio que vai ter que ser feito, né, para facilitar aí a nossa vida, né. Vamos abrir aí o rolo faca. Aberto. Tirando a pressão dele aí, ó. Agora é
pau na máquina, né, gurizada? Que nem diz o outro. Vamos que vamos. Vamos passar aí o rolo faca. Servicinho que eu falei, né? Que nem da outra vez. Pra mim é um servicinho bom de fazer. Servicinho fácil. Serviço aí que rende, né, cara? Nossa, rende demais fazer esse serviço aqui do rolo faca. Aí, ó. Vamos que vamos. Provavelmente vai ter aí uma carga de gado para nós vender. Pelo que eu tava vendo aí, o patrão, ele falando que aqui já tá ali no confinamento ali, já tá na hora da gente tirar e botar. Eu acho que a última de gado da Angus, porque como eu falei, né, o patrão preferiu ficar ali, né, usando, trabalhando com o Limousin. Ele achou que a raça Limousin vai ser uma raça melhor aí de estar trabalhando. Então provavelmente aí a gente vai estar aí depois botando o Limousin no engorde. Por enquanto vamos estar colocando aí somente aí aquelas outras que são as últimas que a gente tinha ali, né, comprado, né, da Angus. Ele disse que achou que a limousa pegou mais peso, então não adianta o que o patrão falou, tá falado. Não temos muito que discordar. É. Esse aí vai ser o meu serviço, gurizada. Ele vai ser o meu serviço por um tempinho. Provavelmente a gente vai ficar aí um dia mais ou menos, eu acho. Acho que em um dia a gente consegue aí tá fazendo tudo esse serviço aqui do rolo faca, que é um serviço muito demorado, como eu falei, né? Um serviço até rápido, fácil de fazer. Não tem muito mistério. Eu acredito que logo logo aí a gente já vai estar com todo o rolo faca passado aí na lavoura. E já vamos estar fazendo aí os próximos serviços. Então, pro vídeo não ficar muito repetitivo, rapaziada, de repente aí no próximo episódio já vamos estar aí vendo o que que pode ser aí o nosso próximo serviço, beleza? É isso aí. Obrigadão por todo mundo aí que está assistindo a nossa série. Lembrando, rapaziada, que o mapa, ele está sendo ali, né? O Andrade tá mexendo ali nele, ajustando alguns detalhezinhos aí, e logo logo ele vai estar de novo aí na lista dos testes aí, né? E vamos torcer para ele sair logo logo aí para vocês. Beleza? Então é isso aí. Eu sou o Christian da ML Modding. Espero vocês no próximo vídeo ou live. Fiquem todos com Deus. E eu fui!